Bom dia, irmão Giovanni. Bom dia. Com a graça, a misericórdia e a paz de Senhor Jesus. Bom dia a você, pai. Bom dia a você, mãe. Bom dia a você, filhas e filhos. Queremos aqui na Manhã do Chico glorificar, exaltar o nome do Senhor, pelo que Ele é. Ele é Deus, Ele é fiel, Ele é verdadeiro, Ele é amor, Ele é piedoso, é misericordioso, Ele é justo. E Ele todo dia nos dá a oportunidade de ouvirmos a palavra dEle. Ouvirmos a palavra do Seu Filho Jesus, que morreu na cruz de um calvário, que ressuscitou ao terceiro dia e que subiu aos céus para fazer morada para cada um de nós. A Bíblia diz, lá em Mateus 11, 28, quando o Senhor Jesus se estivesse dizendo, vinde a mim todos que estáis cansados e oprimidos, que eu vos aliviarei, e tomai sobre vós o meu jugo, e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrarei descanso para as vossas almas. Louvado seja Deus. Todo dia, meu amado irmão, este é o propósito que Deus tem para a minha vida e para a tua vida. E aí você temos a oportunidade de voltar-se para o Senhor. Salomão escreve em Eclesiastes 12, primeiro. Lembra-te do teu Criador nos dias da tua mocidade, antes que venham os maus dias, e neles não haja os contentamentos. Lembrar-se de voltar-se para Deus. A Bíblia diz que Salomão era um homem rei, um homem que tinha 700 concubinas, 300 mulheres, um homem dono de ouro e de prata. Louvado seja o nome do Senhor. Creio eu, quando Salomão escreve, lembra-te do teu Criador, louvado seja Deus, antes da tua mocidade. Creio eu que Salomão estava diante de um espelho, olhando os dentes amarelados, as rugas do rosto, a robustez já não era a mesma. Ele escreve dizendo, lembra-te do teu Criador, no dia da tua mocidade. Ele inicia seu livro dizendo, vaidade, vaidade, tudo é vaidade. Ele vem para Eclesiastes 3, versículo 1 em diante, ele vai dizer que tudo há um tempo determinado por Deus debaixo dos céus. Há o tempo de plantar, o tempo de arrancar o que plantou, o tempo de sorrir, o tempo de chorar, o tempo de nascer, o tempo de morrer. Louvado seja Deus. Salomão, na plena sua sabedoria, louvado seja Deus, ele se expressa, louvado seja Deus, para o dia de hoje, em geração, louvado seja o nome do Senhor. Lembrar-se de voltar-se para Deus, porque verdadeiramente, amados, a palavra de Deus, ela há de se cumprir na minha e na tua vida. Deus, o arquiteto da vida, tem um projeto, louvado seja Deus, para a minha vida e para a tua vida, a salvação da minha e da tua alma. João 3,16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para todo aquele que nele crê não pereça, mas que tenha a vida eterna. A eternidade ao lado do Senhor. Você está vendo essa linda tapioca? Olha que lindo dia que Deus proveu para cada um de nós. Tudo vem do Senhor. Mas um dia mais, louvado seja Deus, nós só vamos ficar aqui as lembranças do que a gente viveu. Um dia vai chegar para mim e para você, aleluia, o dia do juízo, louvado seja Deus. E a Bíblia diz, no livro de Hebreus 9,27, e como o homem está ordenado a morrer uma vez, vindo depois disso o juízo, assim também Jesus voltará. A segunda vez, sem pecado, aos que esperam para a salvação. O dia de esperar para a salvação é hoje. O dia da manhã pertence a Deus. Apocalipse 20,15. E aqueles que não foram achados, o nome no livro da vida foram lançados no lago de fogo, onde é a segunda morte. Louvado seja Deus. Hoje, a porta da graça, ela está aberta. Hoje, eu e você temos a oportunidade de ouvirmos a palavra de Deus. Ouvimos a palavra do seu amor, ouvimos a palavra da sua graça, da sua misericórdia, ouvimos a palavra do seu filho. Louvado seja Deus. A porta da graça está aberta. Efésios 2,8. Pela a graça sois salvos mediante a fé, isso não vem de vós para não gloriar-se. É dom de Deus. A graça de Deus, um favor não merecedor. Quer dizer, em nome de Jesus, da manhã de dia, meu amado irmão, que não importa a situação que você se encontra hoje, hoje Jesus quer perdoar o meu e os teus pecados. Hoje Jesus quer escrever meu nome e teu nome no livro da vida e fazer de mim, fazer de ti uma nova criatura para a glória de Deus. Em nome de Jesus, eu quero ser grato a ti. A Deus, pela tua vida, pai, pela tua vida, mãe, pela tua vida, família. Que eu rogo a Deus que a graça de Deus nos alcance, que um dia todos estejam na casa do Senhor, adorando ao Senhor, cultuando ao Senhor e esperando o Senhor a salvação da vossa alma. Louvado seja o nome do Senhor. Fique com essa palavra, receba. Quando você tiver a oportunidade, tem sempre a igreja evangélica, apregoando a palavra de Deus, porque verdadeiramente a Bíblia diz que tudo há de passar, mas as minhas palavras permanecerão para todo o sempre, de geração em geração. Hoje somos uma geração que Deus quer salvar. Depende da minha e da tua atitude. Salmo 37, versículo 5, está escrito, entrega o teu caminho ao Senhor e crê nele, que tudo ele fará. No Salmo 91 está escrito, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, na sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, ele é meu Deus, minha fortaleza, e nele eu confiarei. Parte 5, 6 do versículo vai dizer, a sua verdade, ela é escudo, ela é broquel. Deus quer brindar na manhã deste dia o teu casamento. Louvado seja Deus. Deus quer brindar na manhã deste dia a tua comunhão com Ele. Louvado seja Deus. Para que o inimigo não venha tentar contra a minha vida e a tua vida e tentar nos desviar do caminho do Senhor. A Bíblia diz no Salmo 128,
bem-aventurados aqueles que temem ao Senhor e andam em seus caminhos. A felicidade do homem está em Deus. Eu rogo a Deus que um dia você tenha a atitude de abrir seu coração para Jesus, deixar Jesus entrar e fazer morada. Porque Deus é bom e a sua misericórdia é para todos sempre.